Jasmine, princesa. Bebê da mamãe, cadê o bebê da mamãe? Cadê? Ó, o pé de jabuti. Jasmine, ô bebezinho, nenê. Opa! Eita! Coisa fofa da mamãe! Que esses olhos azuis tão lindos! Que Deus abençoe, né, minha linda? Que Deus abençoe todo mundo que esteja vendo esse vídeo, né? Que chega nos lares abençoados. Olha o pé de jabuti como tá. Ah, eu vou pegar essa daqui. Né, Jasmine? Tá gostoso? A jabuti tá uma delícia. Neném. Pelo que você não come jabuticaba, senão você ia ver como que é uma delícia.